Tô indo na feira, já volto. Ah, mãe, tem como trazer 3 abacaxi pra mim, fazendo um favor? Quê? Abacaxi de novo? Semana passada eu comprei 4. Você quer mais 3? Por quê? Ah, é que eu vou hoje no Guilherme pra me levar pra ele. Mas que compração de abacaxi é essa pra esse namorado? Ele não pode ir no mercado comprar pra ele, não? Então, mamãe, é que assim, ele não é muito de comer fruta. Eu tô tentando incentivar ele a comer, né? Porque que nem a senhora falava quando eu era criança, né? A gente tem que comer fruta porque é saudável, né? Disse sim, mas por que abacaxi? Por que não uma banana, uma maçã, um mamão? É que assim, eu tentei comprar outras e ele não curtiu muito, sabe? E ele só conseguiu comer o abacaxi, então eu só compro abacaxi. Pois é, eu até tentei levar uma banana, mas ele não gostou não. Ah, tá, vou comprar dessa vez, viu? Mas da próxima eu não vou comprar não, porque abacaxi é pesado de ficar trazendo. Manda ele comprar esse folgado, oxe. Tá bom, mãe, obrigado.